Salve galera, eu sou o Macaco Gamer e trago vídeo de Fortnite mostrando onde estão os 5 artefatos aliens dessa semana. O primeiro tá bem aqui, ó. Bem aqui. O segundo artefato alien tá aqui, ó. Bem aqui em cima, perto de Parque Agradável. O terceiro artefato alien tá aqui, ó. Perto dessa antena parabólica, onde era uma das entradas da gruta. Bem aqui, ó. O quarto artefato tá ali em cima, ó. Bem na antena. Bem aqui, ó. E o quinto e último artefato alienígena tá aqui, ó. Tá bem aqui, ó. Embaixo de Complexo da Colheita. E é isso aí, eu vou ficando por aqui, não esquece de deixar aquele joinha. Se eu te ajudei e você quer retribuir, por favor, me apoie na loja Rafa-Macaco. Se inscreve, ativa o sino, tamo junto, muito obrigado, até o próximo vídeo, valeu, tchau, tchau.